Bem, malta, já viram a moto, né? Não sei se era isto, estavam à espera. Eu estive indeciso entre três motas, assim dizendo. Posso-vos dizer que era uma T7, mas nem cheguei a experimentar, porque quando experimentei esta moto, pá, gostei logo e se calhar não era já uma T7 que eu queria. E então vim para esta moto e também era uma MT-09SP. E vocês dizem, ah, se calhar uma 09SP era melhor. Epá, não sei, meu. Eu experimentei esta moto, já tinha experimentado a MT-09, experimentei esta moto e curti. E fui um bocado para esta moto, vou-vos ser sinceros, por exclusividade. Ou melhor, não é exclusividade, é por existir menos, por existir menos gente a usar esta moto. Epá, eu na 07 já estava um bocado cansado de toda a gente ter uma 07. MT-09, por ser uma, apesar de ser uma moto mesmo brutal, que eu gosto mesmo, é... não queria ter uma moto como todos os meus amigos já têm, que é mesmo assim. Acho que no meu grupo de amigos vou ser o único a ter uma Kawasaki. Pois, uma 1900 de 2020, acho que também não há muitas por aí, por isso... Pá, acho que fiz bem em comprar esta moto. Dá-me... Pá, é a primeira vez que estou a andar com ela, as primeiras curvas que estou a fazer com ela, e está-me a dar bastante confiança a curvar. Uma moto mais pesada, claro, pesa bastante mais que a 07, mas também tem mais motor, né? Pá, mesmo com o escape de origem, só sinto falta de estética na ponteira, de resto o som está bacana. Ainda não apertei muito com a moto, ainda só dei para 140 com a moto, coisa assim, porque ainda estou a conhecer, não quero abusar muito, que é mesmo assim, e pá, estou a conhecer a moto e vai com o tempo, né? Grande maluco, estou muito satisfeito com a motinha por agora, os primeiros quilómetros. Comprei a moto com 6000 km, vocês devem conseguir ver aqui. Comprei a moto com 6000 km, a moto é de fevereiro de 2020, ainda tem mais um ano de garantia, assim dizendo. Este vídeo está a ser gravado 2 dias depois de eu ter comprado a moto. Fui buscar a moto num domingo. Na segunda-feira, que foi tolerância de ponto, não fiz nada na moto, nem lhe toquei, nem a lavei, nada. Hoje de manhã, que é terça feriado, lá peguei na moto, vim fazer umas filmagens com os amigos. Pouca gente do meu grupo de amigos ainda sabe que eu tenho esta moto, só 2 ou 3. Pá, não sei, ainda não sei. Por isso este vídeo vai sair com um bocado de atraso, não vai sair logo. Estou aqui já a tentar conter-me só para esconder as coisas à malta, que é mesmo assim que estou com grande vontade de publicar fotos da moto e não sei o quê, porque estou entusiasmado, né? Uma moto nova, toda a gente ficaria, né? Opa, a nível de tecnologia está bem apetrechada, tem já algumas coisas interessantes, desde modos de condução como a 09, né? A ABS, que a minha 07 antes não tinha, agora é normal todas terem, que é obrigatório. Epá, bem fixe. É diferente da 07 a lançar-se para as curvas. Ela inicia logo a curva, nem preciso de pedir-lhe para fazer a curva, basicamente, ela deita-se logo. Agora estou aqui a aparecer num vídeo que também vai sair no canal do GXR Fluor. Ele veio aqui ter comigo, ajudar-me também numas filmagens para vídeos, e vim também com o Ricardo. O que é que eu vos tenho a falar mais da moto? Epá, quem me vendeu, pelo menos o que me disse, foi que ia trocar para uma Tracer 900 para andar mais com a mulher, porque esta moto é super desconfortável para andar com pendura. Ele até já tinha o banco conforto na moto. Como vocês já devem ter visto, também tem uns cogumelos da Puig Pro, tem filtro KPN e pronto, é basicamente isso. Ah, e tem o suporte de matrícula da Puig,
e a nível estético não tem mais nada. Eu não vou alterar basicamente nada na moto. Ah, mentira, tem estes espelhos que são da Z1000. Não são já desta moto. E o rapaz que me vendeu já tinha posto estes espelhos da Z1000 e eu acho que ficou muito bem. Em comparação aos que vêm da origem, são bastante melhores. Estes enrolar de punhos são muito bons para uma 4 cilindros. Depois também vi essa diferença na MT-09 para esta. A MT-09 é 3 cilindros. Não sei qual é que gosto mais. Gosto dos dois, se calhar de igual forma. Tal como gosto de 2 cilindros, adoro o som da 07 também. Não sei mesmo qual é que gosto mais, por acaso. É daquelas coisas que... Ok, 2 cilindros é mais estridente e tal, mas gosto de igual forma, assim dizendo. E pronto, é o que vem, a moto é isto, basta também, se quiserem saber um bocadinho mais sobre esta moto, basta irem ao site da Kawasaki, está lá tudo. Tem este painel assim todo digital em TFT, faz ligação de telemóvel aqui ao painel, através da aplicação da Kawasaki. Tem 4 modos de pilotagem, assim dizendo, potência, vá, que é Road, Rider, o Sport e o Rain. Acho que o Rider é mais configurável, mas sendo sincero, ainda não testei nada, ainda nem vi nada, só sei mudar os modos porque é aqui e pouco mais. Como vos disse, é a primeira voltinha que estou a dar na moto. Pá, ainda estou a aprender tudo da moto, assim dizendo. Ainda não sei quase nada disto. É diferente, venho de uma moto sem ABS. Isto, quando carregas a fundo no travão, é bastante diferente. Não tem a mesma travagem. Depois, a nível estético, já vem com tudo em LED, né? Já não sinto necessidade de trocar nada. É menos uma coisa para implicarem. Neste momento a única coisa que tenho para implicar na minha moto é o suporte de matrícula, apesar de ser homologado, já sei que se quiserem implicar, vou implicar, por isso, pá, é um risco, que é mesmo assim, cada um corre os riscos que quer. Gostava também, claro, de mudar um escape um dia, mas se calhar nunca irei tirar o catalisador. Bem, é provável que neste vídeo eu... tenha-me embrulhado para aqui um bocado, bora falar. Pá, um gajo ainda está a experimentar a moto, ainda não assimilei ainda bem a compra, porque nem estava a pensar a gastar tanto dinheiro a mais numa moto e gastei um bocado mais do que estava a pensar. Só tenho a agradecer à minha família, que me apoiou bastante nisto. E se não fossem eles, eu não estava aqui sentado nesta moto. Só me pediram para ter juízo, né? Acho que vou tentar recompensá-los por isso. E pá, qualquer dúvida que tenham, falem comigo. Depois, se calhar mais para a frente, posso fazer uma review mais apetrechada da moto. Se quiserem que faça uma review desta moto, digam aí em baixo, comentem aí, para eu vos falar assim passo a passo de tudo da minha nova moto. E pronto, basicamente é isto, malta. Espero que tenham curtido o vídeo, espero que tenham gostado desta nova aquisição e desta nova moto do canal. Eu estou bastante contente, bastante mesmo. E pronto, basicamente é isso. Ok? Fiquem bem. See ya! Como é que é, Vicente? Então? Estás bem? Preciso que vejas um vídeo aqui que eu tenho pequenino e que deste tipo o teu react. E depois isto vai sair num vídeo meu. Ok. Vai sair mesmo, estou mesmo a ver. Ui, andas a brincar com os birrolos? É lá, um drone. Mãe e vai. Muito fixe, olha o som, está espetacular. Está muito cinematográfico. Está muito fixe, olha que ainda não apareceu nada.
18 segundos. Epá, isto é uma produção do caraças, é? A ouvir? Estás a ver o vídeo? Estou. E a ver bem. Que moto é que é? Ainda não consegui perceber. O que é isto? Vou ver, não vou passar à frente, mas se tivesse a ver isto sozinho já tinha passado à frente. Ainda não consegui perceber a moto que é. Nem dizes nada, mas compras moto e tal. Qual é que é a moto? Estou curioso. Ai, linda, linda, linda. Muito louca. Ei, é muito louco, mano. É uma Z. Agora, que Z? Ora, olá. Eu vou trabalhar. Estou a Z 900 ou 800. Z 900? É uma Z 900. Uma Z 900. Ganda calhão, meu. Já vi que é Z 900. Compraste esse carraço? Carraço! Foda-se, dá pau na tua MT. Porra, agora quase que nos vais acompanhar. Pá. É, quase! É. Então, mas percebeste ou quê? É lá, mas queres aniquilar o resto do motovlogas? Queres que eu desista do meu canal? Queres que eu faça o quê? Até fixe, já fizeste uma boa compra. Eu, se comprasse uma Naked, era esta, portanto. Ai, a moto está muito linda, mano. E foi a Naked que eu curti mais de andar. Está fixe, está fixe. Já percebi que compraste essa. Já. Está fixe, está muito fixe. Ai! Mas olha, a moto está a 5 estrelas, meu. Parabéns. Ela a trabalhar. Mas percebeste o conteúdo da mensagem? Tipo, opa, conteúdo como assim? Nem associei, estás a ver? Só depois quando vejo a imagem lá dentro e assim. Que é isto? Transformou-se. Isto é MT. Ei, é lindo, meu. Grande vídeo, grande apresentação, yeah. Grande a moto. Pá, fogo. É Z900, não é? Ei, muitos parabéns, obrigado. Muitos parabéns. Mete no segundo 40 e para. Para ver se percebes. Este é o teu capacete. Pá, mas fogo, está linda, linda mesmo, linda. Mas fiquei contente e desejo-te muita sorte e que gostemos e que a gente possa desfrutar de muitas voltas e boas voltas e bons convívios. A nossa chamada estou a gravar e depois meto no vídeo, tipo a reação dos meus amigos. Estava mesmo a adivinhar isso. Brutal, olha, estou mesmo contente, hein? Estou mesmo feliz por ti. Acredito. Obrigado. É que eu vim mandar arranjar um todo FC. Espera aí. Os quê? Oh, claro, qualidade. Qualidade! Este gajo está a chamar com a minha moto e depois vai arranjar a R6 dele à Kawasaki. Espetáculo! Espera lá. Mano, eu estou... Juro que não estou a perceber. Então calma, eu vendi a 07. Tu vendeste a 07? Sim. E o que é que dizia no início do vídeo? Puxa tudo atrás, mete tudo do início. Só agora! Foi preciso ver o vídeo 4 vezes ou 5! Não, espera lá! Estás a falar a sério? Estou, mano! What? Puta, olha, parabéns, meu! Obrigado! É da canhão! Era mesmo só para apanhar a reação do pessoal. Eu estou a fazer isto também da gente. Mano, eu estava a apreciar bué tipo a cena cinematográfica, yeah. Porque isto está realmente uma cena brutal.